Fala galera, beleza? Eu sou o Luiz e estamos aqui para mais um episódio do Nosso Mundinho. Vocês estão vendo aí que eu tô sendo muito vídeo essa semana, então todo mundo ativando o sininho e passando no canal 1 hora da tarde todo dia, beleza? Mas antes, pro vídeo de hoje, a gente vai precisar de um pouquinho de ferro, então vamos sair coletar um pouquinho aqui na farm já, né? Opa! Que era um golem feio, mano. Esse é o Iron Golem mais feio que eu já vi na vida. E aí, Elegizinho, vou quebrar aqui, vai. Eu tenho perigo de eu morrer, não? E aí, galerinha do YouTube? Deletinho, vale aqui, aí, Elegizão. Deletinho, vale. Ó, deletinho. Ó. Deletinho. Eu não sei se eu já comentei, mas eu perdi todos os seus itens enquanto você tava no mercado, acredita? Para não prejudicar aqueles que não prestaram atenção ao lance, vamos mostrá-lo novamente com a magia do replay imediato. E eu vim aqui no dente para reparar minha armadura. Como vocês podem ver, aquela não tá as melhores coisas do mundo, né? Eu coloquei os itens dele numa shulker box para trazer ele. Eu perdi a shulker box dele, mano. Eu não acredito no que eu ouvi. Não acredito que você fez isso, LG. Você vai achar outro, velho, porque senão eu vou participar de mim, não. Não, volta aqui, eu já fiz. Volta aqui. Eu já fiz tudo, não se preocupa. Cadê? Ó, aqui, ó. Eu só vou pegar comida, que comida é o que você mais precisa, não tem. Mas ó, já te dou uma comidinha, tá bom? Nossa, LG, olha só que legal, velho. Como a gente tem capinha do Optifine, nossa Zelite é diferente. Ó, a sua do Creeper é minha de coração, né? Que bonita. Bonitinho, mano. E tu sei que sem textura, né, velho? Só ficar do Optifine, que da hora. Então, isso é mó legal, né? Deve ser legal pra quem tem aquelas capas da Minecon também, né? Imagina que legal. Sim, verdade. Mas então, ô, Delete, vamos sair daqui que aqui é um pouco lagado, né? Vamos pra minha casa nova? Beleza, vamos fazer o seguinte. Então, tá muito legal, LG. Vamos sair daqui, velho. Vamos pra um lugar mais habitável. Isso, vem cá, me segue. Não, mas peraí, LG. Você não ficou sabendo, não, que essas Underpill aqui é Underpill mais? Eu não. Como que é? Me mostra aí. Então, LG, essa Underpill aqui, elas são Enderpearl mágicas. Você só taca ela uma vez pra cima e a hora que ela cair no chão, você já vai nascer lá na sua casa, velho. Bora testar? Vamos então, vai. Vou tacar aqui, hein? Vamos. Caraca, ué, que funcionou, LG. Ó, vou te mostrar minha casa, Delé. Ué, não é aqui não? Cadê sua casa? Olha pra baixo. Cadê? Tá, ó, você tem que olhar pro seu pé. Mas você tá... Olhando. Ué, você tá vendo o seu pé? Porque eu não consigo ver o meu aqui assim. É burro, eu tô vendo, cara, não consigo, não, velho. Tá, enfim, vem cá, Delete, vai, não vou ficar te zoando, não. Ó, não julga porque eu não sei construir. Ah, que bonitinha sua vilinha. Você vai fazer uma vilinha aqui, LG? Não, melhor, vai ser tudo subterrâneo. Que massa essa casinha aqui, mano. Você gostou dela? Gostei, velho. Ficou uma bonitinha, mano. Você que fez? Aham. Uhum. Ó, ficou bonitinha, mano. Tá manjando as construções, LG. Não foi tudo do zero, né? Tive uns auxílios da internet aí, né? Mas não, tamo aí. Caraca, ela é bem decoradinha que eu tô vendo aqui, mano. Então. Pode explorar, ela tem interior, tem segundo andar, tem tudo aí, fica à vontade. Caraca, nossa, mano. É aqui, muito bem feitinho. Segundo andar, galera, sobe aqui. Caraca, LG, você... Nossa, mandou muito bem aqui na casinha aqui, velho. Olha, tem até sacadinha aqui pra ver o primeiro andar, velho. Olha aqui pela janela, tava te vendo. Tô te vendo aqui, ó, Delete. Ó, oi! Deletinho! Quebra não! Deletinho, eu não tenho mais! Meu Deus, deixa eu ver se eu tenho mais. Deletinho! Desculpa. Relaxa, passou. Deletinho! Deixa assim pra entrar um vento. 2 episódios atrás, eu fiz isso daqui, olha. Acho que você não viu ainda, né? Ó, aqui tem um laguinho com peixe. E entra aí. Caraca, velho. Que bonitinho. Deixa eu testar. Caraca, isso aqui pessoalmente é muito mais divertido, velho. Eu tenho que fazer um desse aqui no meu mapa, mano. Vai, todo youtuber que vê o vídeo de ontem que eu soltei lá com o Gui, mano, vai querer fazer isso, certeza. Foi muito legal. Mas dá trabalho, Delete. Olha aqui pra você ver. E é caro. Caraca, esse bloco, véio, de ouro. É tudo bloco de ouro embaixo. E teve um loot block que eu tive que apertar 28 vezes o botão até ficar no negócio certo. Nossa. E tu usou aquele programinha lá, LG? Tentei usar, mas essas versões novas fica ruim. Ah, daí eu e o Gui teve que dar uma descoberta, fazer tudo manualmente. Foi mó tempão. Cara, ficou muito perfeito isso aqui, LG. E o que você pretende fazer nessa sala aqui? Ah, você perguntou na hora certa. Aqui é o cantinho dos inscritos, ó. Aqui eu tô colocando os membros, que ó, pra quem é membro aqui, ó. Ô, Delete, virar membro é 2 contos só, pô. 2 conto? É 2 contos só, 2 céuzinhos. Vou virar o membro então, galera. O povo também que tem que virar membro, né, velho? Pra não mentir, é R$1,99. E sem falar que eu vou estar fazendo live exclusiva pra quem é membro jogando aqui no mapa, sabia? Pô, galera, então vira membro aí pra você ficar recebendo os conteúdos exclusivos aí do LGzinho. Eu não sou tão mercenário assim, não. Aqui também tem a parede dos inscritos. Por enquanto, eu só tinha colocado o nome da Brenda, por causa que, né, eu tava gravando vídeo adiantado. Então não tinha como ninguém ter comentado. Mas hoje a gente vai colocar o nome de 2 inscritos, Delete. Tá, você coloca de um e eu coloco de outro, então. Beleza, então, vamos no vídeo pegar. Ó, Deletinho, vem cá ver como ficou. Eu coloquei o nome do Alexandre e você colocou da Mariana, né? Uhum. E se você quiser participar também disso, sabe como que faz, né, Delete? Bom, você tem que comentar aí, galera. Deixar o like, se inscrever no canal, tem que ser um inscrito ativo. Inclusive, LG, você ficou sabendo que agora, toda vez que você dá coraçãozinho no comentário da galera, aparece o número de coração que você já recebeu, entendeu? Sério? Então, o que dá pra você fazer? Dá pra você colocar o nome da galera que tem mais coração, entendeu?
entendeu? Que é mais ativo no canal. Sim, isso é verdade, é uma ideia boa. Imagina assim, se eu der coração só em quem comentar no vídeo na primeira hora que ele sair. Daí quem tiver mais coração, eu vou colocando o nome, isso é legal, né? Sim, entendeu? Fica até mais fácil você escolher os comentários que vai vir pra cá. Oh, verdade, então ativa o sininho aí, né, galera? Ativa o sininho e comenta aí qualquer coisa. Tem que tá, sair o vídeo, galera, tá na primeira hora aí e comenta, velho. Ó, hoje eu não vou estar colocando nenhum membro, não, porque eu coloquei dois no último vídeo e hoje eu tô colocando dois inscritos. Daí amanhã eu vou colocar um inscrito e um membro, tá bom, Danetinho? Vamos lá então, beleza, velho. Vamos então, vamos sair daqui que tá tomando muito tempo aqui, né? Ô, galera, eu já participei de dois vídeos no canal do Delete. Passa lá, tá na descrição aqui, ó. Todo mundo vai lá, comenta alguma coisinha bem legal e passa no canal desse feioso aqui, vai. Verdade, vai, verdade. Então, se falar que direto eu tô aparecendo lá, e aí o Delete tá vindo pra fazer uma série de Skyblock. Então, ó, já se inscreve lá que em breve, quem sabe, eu tô aparecendo lá, né, Delete? Verdade, vai ser da hora essa série, LG. Tô empolgado. Eu também, então. Agora, bora focar no projeto, né? Vamos lá. Sabe qual é o projeto de hoje? O que nós vamos fazer, velho? Vamos quebrar dois chunks inteiros. Não estou suportando mais. Eu estou no limite, Brasil. Todo mundo, eu faço a mesma piada e todo mundo responde igualzinho, Delete. Mas não tem como responder. Vou responder o quê? Nossa, que legal. Vamos lá, então. Hoje o projeto é fácil, Delete. Você sabe como que funciona uma impressora, né? Você coloca uma coisa e ela apenas copia e cola, né? Então, você fez uma mob trap mó legal, né? Ladrão. Ah, você vai fazer uma mob trap? Vou fazer a sua mob trap. Oh, vamos lá, mano. Você tem uma pessoa certa, velho. Então, é por isso mesmo que ideia já não erro. Ó, eu sei que você fez ela com muita pedra. Então, eu peguei pedra. A gente vai ter que recolher pedra que tá espalhada pelo baú, ó. Se você olhar que tem umas pedras aqui também, eu vou recolher então. Vamos pegar todas as nossas pedras e colocar no baú de baixo, pode ser? Ó, Delete, eu peguei um montão de pedra e eu acho que você pegou também. Só que, o que mais que eu preciso pra fazer essa farm? Ó, seguinte, LG, você vai precisar de dispenser, que é pra ficar liberando os baldes de água e colhendo. E você vai precisar também de ejetor. Ejetor não, na verdade é o... Observador? Observer, isso aí mesmo, acertei. LG. Basicamente, a farm inteira, você só vai usar esse tipo, isso de redstone, entendeu? Depois, você lá no finalzinho da farm, você vai ter que fazer um clock, né? Pra ficar ligando e desligando a farm. Ah, então é bem simples, fácil, né? Sim, é bem simples. Não vai usar quase nada de redstone. Ó, Deletinho, eu fui lá na minha vila antiga e eu peguei algumas linhas pra gente fazer usar, tá bom? Então, ó, vou te ensinar um jeito de fazer muito rápido, você conhece? Conheço. Aí, então qual que é o nome dele, então? É o livrinho ali, ó. Não dá pra você fazer pelo livrinho. Não, do jeito mais rápido ainda, Delete. Ah, pegando criativo, então. Mais rápido ainda? Ué, o que é então, caramba? O nome desse método é o método indiano, mano. Acredita? O nome dele é Pló Pló Pló. Conhece? Não. Não, vou te mostrar então. Pló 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 Pló. Aí, Deletinho, 10 arcos aqui já na mão. Falei que era rápido? Você é doente, velho. Tá, quando eu cortar, fica rapidão, você tá ligado, né? Pra mim, pros inscritos que tá assistindo, ficou um negócio super legal, divertido, mas pra mim aqui no vídeo... Ficou só um tontão falando Pló Pló Pló, né? Sabudo. Vai, toma aqui, ó. Isso. E sobrou bastante pedra com você? Sobrou. Deixa eu... Quer que eu explique mais ou menos o circuito aqui pra você ver como vai ser? Ah, mas isso é bom, né? Porque eu tô meio perdido. Ó, você pega um bar de água pra mim. Olha só, LG, a gente vai fazer o seguinte, mano. Essa farm de mobs, ela usa dois sistemas muito simples de redstone, né? Ó, vou colocar aqui o ejetor no chão e coloca o balde de água aí dentro. Ah, tá, aqui dentro. Tá, desculpa. Agora o que eu vou fazer, mano? Eu vou descer aqui embaixo, vou colocar dois blocos assim, mano. E vou colocar o Observer. Vou colocar ele mirado pra baixo, ó. Tá vendo que ele ficou com o zoinho dele aqui pra baixo, ó? O zoinho vermelho. Aí o que acontece? Essa farm aqui, ela vai ser ativada com o quê? O que, que vai fazer ativar ela? Blocos, né? Olha só, toda vez que eu colocar um bloco aqui em cima, vai ativar a água lá embaixo. Coloca o bloco aí pra você ver. Eita, tira, tira. Aí quando você tira... Ah, entendi. 10 mil QI. Então aí quando você tira o bloco, ele desliga. Quando você põe, ele liga, entendeu? Daí como cada andar vai ser um andar ativando o outro, né? Sim, na verdade, ativa. Deixa eu ativar aqui, ó. Depois a gente coloca a grama de novo. A plataforma de mobs, ela vai ter esse diâmetro que a água tá escorrendo, tá vendo, ó? Sim, daí os mobs vai ter que cair, né? Sim, ela vai ser bem pequenininha, tá ligado? Mas daí o que acontece? Os mobs vai nascer aqui, aí eu posso supor que eu sou um mob. Vou fazer o barulho de mob. Coloca o bloco. Nossa, mas que mob burro. Eles vão ser empurrados pela água, tá ligado? Aí como aqui vai ser o final da plataforma, eles vão cair lá embaixo e vai morrer. Mas LG, a gente vai ter que fazer essa farm, mano, no meio do oceano, velho. Que senão não vai adiantar nada fazer ela aqui, ó. Vai perder eficiência. Ah, é, né? Você fala que vai ficar feio, né? Montando um negócio voando aqui perto de casa. Deixou algum oceano quando eu falei pra você procurar? Não achei, porque eu não procurei, tá o lagado. Ó, e eu vim aqui na minha mob trap antiga, porque ela não é muito eficiente, não. Então, né, na hora de... Opa, o que é aquela formiguinha ali? Ó, gente, eu tava dando uma olhada aqui no meio do oceano, no meio de todas as ilhas, né? Inclusive, deixa eu dar uma olhada, pera aí. Deixa eu dar uma olhada nessa mob trap sua. Olha, gente, pelo que eu tô vendo aqui, mano, essa farm aqui não é tão eficiente, porque você fez ela muito baixa e muito perto desses gelos. Eu acho que nasce mob em cima de gelo. É, pior que nasce. É que é o seguinte, a ideia era fazer a mob farm aqui e quebrar. Vagabundo.
vagabundo. Então, LG, olha só, subi aqui a plataforma, aperta F3 pra você ver, né? Tá na camada 190. Nossa, é alto, né? Vai até quanto mais é alto, porque, tipo assim, a gente tem que evitar de nascer muito mob, né? A gente, por fazer todos os mobs do Minecraft, nascer só nessas camadas aqui, entendeu? Ah, mas o Minecraft vai até qual camada? Vai até 250, se não me engano. Vai dar pra fazer, vai dar pra fazer. Ó, o que que nós vamos fazer aqui agora? O bloco de água, deixa eu colocar água aqui. Na verdade, você já tem esse lab aí, né? Eu fiz balde se precisar, tá? Mas eu tenho ferro, vou fazer uns baldes aí. No meio aqui, a gente conta 7 blocos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Conta pros outros lados também. Contando aqui, ó. 1, 2. Pera, esse aqui é 5, 6, 7. Agora, o que nós vamos fazer? Vamos fechar aqui nas vértices, na diagonalzinha, tá ligado? Isso, LG, isso. Tá bom, agora é fácil, então. Não é necessariamente fazer com slab, entendeu? Só que a gente tá fazendo com slab. Ah, porque daí economiza bloco, né? Olha só, LG, fizemos aqui a nossa plataforma de 7 blocos pra cada lado. Então, olha só, toda vez que eu colocar água aqui, tá vendo que os mobs, não vai ter pra onde ir, eles vão cair, tá vendo, ó? Elas vão certinho mesmo, né? O que nós vamos ter que fazer? Ó, nós vamos fazer o seguinte, ó, vamos quebrar aqui, ó. Vamos colocar um bloco ali embaixo. Aí nós vamos colocar dois blocos aqui pra cima e coloca o parador, ó, tá vendo? Tá, e agora? E agora a gente vai arrumar aqui, né, o que a gente colocou. Vamos subir, sobe aqui junto comigo. Deixa eu ver. Vamos fazer o seguinte, LG, dá um pulinho que eu vou colocar o bloco aqui. Não, quer você ir. Vamos fazer junto. Dá um pulinho que eu vou colocar. Pra colocar bloco. Aí, pior que deu, achei que não ia dar nunca, eu juro. Sim, mano. LG, tá vendo aqui o Observer? Aham, tô, e aí? Você viu que aquela hora lá na sua casa, a gente só fez o teste nesse bloquinho aqui de baixo, na primeira camada, né? Que é diferente, a gente vai fazer o teste, ó, com dois Observer, né, mano? Eu vou colocar o bloco aqui e ele também vai ativar o editor lá de baixo, olha só. Olha a distância que vai ativar o bloco, tá vendo? E daí quando quebrar ele tira também? Sim. Sabe por quê? Porque a energia vai passando, tá ligado? Tipo, a energia desse Observer vai passar pro editor, que vai passar pro outro Observer, que vai passar pro editor, sucessivamente, sabe? Então é por isso que você falou que não ia precisar de muita redstone, né? Quando você ativar uma, vai ativar todas, né? Sim, vai ativar todas. Isso é muito bom. Vamos continuar jogando aqui a plataforma? Vamos. E galera, eu só queria lembrar que só tá sendo possível sair vídeo todo dia dessa semana, por causa que um amigo meu tá me ajudando. Então, todo mundo passa no comentário fixado e segue a página dele, beleza? Isso é muito importante pros vídeos diários continuar. Então, passa lá. Só depende de você, hein? LG, tá vendo aqui o Observer? Aham, tô, e aí? Você viu que aquela hora lá na sua casa, a gente só fez o teste nesse bloquinho aqui de baixo, na primeira camada, né? Aqui é diferente. A gente vai fazer o teste, ó, com dois Observer, né, mano? Eu vou colocar o bloco aqui e ele também vai ativar o editor lá de baixo, olha só. Olha a distância que vai ativar o bloco, tá vendo? Ué? E daí quando quebrar ele tira também? Sim, sabe por quê? Porque a energia vai passando, tá ligado? Tipo, a energia desse Observer vai passar pro editor, que vai passar pro outro Observer, que vai passar pro editor. E assim sucessivamente, sabe? Então é por isso que você falou que não ia precisar de muita redstone, né? Por causa que tudo vai... Quando você ativar uma, vai ativar todas, né? Sim, vai ativar todas. Isso é muito bom. Vamos continuar jogando aqui a plataforma? Vamos. Beleza, LG, terminamos de fazer aqui as 10 plataformas. Tá vendo aqui que sobrou um Observer? Eu ia perguntar, já ficou sobrando um Observador aqui à toa, né? Pra que serve ele? Ó, a gente vai fazer o seguinte, agora a gente vai fazer uma camada dessa aqui, ó. A gente vai fazer essa mesma plataforma, só que gigante. Em vez de fazer com 7 aqui, ó, tá vendo? Ah. A gente vai fazer com 30, LG. 30? Meu Deus, eu tenho duas slab, Delete, duas. Vai dar, vai servir. Deixa eu ver aqui, eu vou fazer mais slab pra nós aqui. Tá, mas agora é o seguinte, LG, olha só. Tá vendo aqui que a camada, ela tá certinha na camada do bloco? Bloco inteiro, ó, tá vendo? Ó? Sim, tá na altura certinha do bloco. Aqui nós vamos fazer diferente. Na última camada, pra evitar ficar colocando tocha pra nascer mob, vamos ser mais espertos. Já vamos fazer essa camada no slab de baixo, entendeu? Aqui, ó. Assim, ó. Tá vendo, ó? Porque daí que acontece, o mob não vai nascer no slab. Então, né, gente, tá vendo aqui? A gente já tá fazendo uma camada aqui, ó, do meio bloco, tá vendo? Aham. Então, como a gente vai fazer uma camada gigante, a gente não precisa ficar se preocupando pra colocar tocha, iluminar, essas coisas não, entendeu? Ah, que não vai nascer mob, né? Não vai nascer, tá ligado? Só vai nascer na camada aí que nós fez, mano. Que nós quer que o mob nasça em si. Ah, então vai dar bom agora. Então a gente vai tem que puxar 30 blocos? É, vamos fazer com 30. Vamos ver, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 15, 16, 17, 18. 30. Tô de boa. Aqui, seu demônio! Feioso! Olha, tá nascendo mob, Dorete! Tá mesmo? Deixa eu ver! Tá cheio de mob, não, cuidado, hein! Vamos fechar logo aqui a plataforma pra nós ver que tá nascendo um monte de mob. Não me derruba, não, tem difícil. Sabudo e malu e maior.
Deletinho. Passou, sei lá, meia hora, a gente fez tudo. Teve um pouquinho de timelapse, que eu não gravei tudo, eu esqueci. Mas eu gravei a maioria das partes. A gente fez a área de 30 por 30 aqui, gigantesca. Só que tem um problema. O meu inventário tem 5 espaços livres. E a gente precisa roubar os itens de redstone da outra farm pra fazer o clock. Então desce comigo, me segue, vai lá roubar as coisas, tá bom? Tá, Delete, já sabe agora, né? Já manda um RJ aqui. Esse clock aqui é muito simples, LG. É muito simples mesmo, vai. Eu já peguei um pack aqui de bloco aqui também, desse bloco aqui bonito, da gente já usa ele. Pronto, a gente tem um pack desse bloco aqui pra usar no clock. A gente precisa de comparador. Você tem comparador aí? Tenho dois, mas tem um pouco aqui embaixo, se eu não me engano, também. Ah, é comparador mesmo? Deixa eu ver, dropa aí. Ué, que caiu da server. Eu estou no limite, Brasil. Ó, eu achei também dois repetidores aqui no baú, Delete. Então tem dois repetidores e dois comparador. LG, farm horrível essa aqui que você tem. Para de falar dela, foi feita com amor. LG, então, mano, agora chegou a parte mais complexo do vídeo todo. Galera, vocês vão ter que assistir esse vídeo pelo menos umas 3 vezes essa parte. Se você não entendeu, você volta, porque é muito complexo mesmo, entendeu? Eu vou mostrar pra você, LG. Olha só, vamos colocar um bloco aqui, ó. Me dá um bloco inteiro aí, LG. Pede pra galera aí, a galera tem que prestar muita atenção, mano. Porque essa parte aqui é muito complexa, entendeu? Então, tipo, se você não prestar atenção, você não vai conseguir fazer a farm, entendeu? Agora, olha só. Ó, coloquei um pistão aqui com dois blocos de altura, ó. Um, dois, tá vendo? Dois blocos de altura do Observer, tá vendo? O que eu vou fazer? Aqui tinha que ser, na verdade, um pistão de slime, eu errei. Eu não acredito no que eu ouvi. Então, olha só, coloquei aqui um bloco de slime virado pra baixo, a dois blocos de altura do Observer. Então, o que eu vou fazer? Olha só, eu vou colocar aqui um bloco mirado nele aqui, ó. Beleza, o que eu vou fazer aqui agora, mano? Olha só, vamos colocar aqui bloco aqui, coloca uma redstonezinha aqui. Agora, mano, a gente vai fazer o seguinte, vamos fazer o croc. Você tem funil aí? Você pegou um funil, não pegou? Peguei 15, mano, o cara aqui é brabo. Ó, vamos fazer aqui agora, mano, o clockzinho, que é um negócio muito complexo, a galera não vai entender muito bem. Ó, eu separei até um bloco já pro clock aqui, eu separei o bloco de pedra lisa, eu coloquei um pack ali que é um tamanho bom pro clock. Coloca já. Slab aqui, coloca slab aqui. Bom, basicamente a parte mais complexa tá aí. Tá, deixa eu explicar pra galera então que você não explicou nada, ó. Tu bota um funil virado pro outro, ó, bota os caras pra se beijar, tá ligado? Você bota dois comparador, um pra cada lado, um bloco em cima uma redstone, ó. Pausa aí, tira uma print, fácil, legal, de boa. Você bota um pack de algum bloco, ó, ele fica passando pra cá. Daí quando passar um pack pra cá, ele vai ativar o comparador. Vai ativar esse pistão que vai mandar bloco pra cá. Só que tinha que ser com slime pra acontecer isso. Daí depois na volta vai acontecer a mesma coisa. Simples, rápido e fácil. Agora tem que arrumar uma opção com slime, que é a parte difícil. Aonde nós vamos arrumar um pouco de slime, hein, LG? Não, mas eu sei resolver isso do jeito mais fácil. Vou te mostrar, Delete, a diferença entre você que copia a farm de canal gringo e o gamer aqui que faz a farm com as próprias mãos. Eu quero ver isso aí, então. Me deixa curioso. Qual é a gambiarreira que você vai fazer aí? Gambiar, mano, eu vou usar o cérebro. A gente bota um bloco aqui em cima, bota outro aqui, ó. Mano, você não sabe nem um bloco ser bom, essa. Eu não entendi, cara. Caraca, genial, LG. Puta merda. O cara aqui é um gamer nato, né, galera? Gente, como eu penso 10 vezes mais rápido que o Delete, eu fiz o seguinte. Eu botei o pistão aqui embaixo, porque quando ele ficar grande, ele vai dar um block update. Vai atualizar aqui do Observer. Será que vai funcionar? Vamos ver. Mas como é que você se sente com o cara que copiou sua farm e fazer melhor do que você? Ah, mano, eu me sinto feliz, porque geralmente os aprendizes têm que superar o mestre. Ah, tá dando certo, ele tá ativando, ó. Aí, tá dando certo, mano. Ah, aprendeu, né, Delete? Ah, tá dando certo, LG. Mas gostou, é o seguinte, né? LG. Aqui é um bloco inteiro, a gente tem que evitar de nascer mob. Então coloca slab e tudo aí, ó. Também. Mas não vai travar o sinal de redstone? E no pistão não nasce também? Vai ter que colocar em tudo. Aqui, gente. Em tudo? Estão lá, sim. Aham. Isso. Agora tá 100% eficiente isso aqui, entendeu? Não vai nascer mob em lugar nenhum. Faltou as águas, né? Faltou as águas. Agora a gente vai ter que fazer água infinita e intercalar aqui o negócio de água. É mais difícil aqui, mas eu vou mostrar pra vocês que vai ficar de uma forma fácil. Vem cá, LG. A primeira aqui, ó. A primeira aqui, ó, de cima. Ó, seguinte, velho. Deixa eu ver o que tem aqui. Vai lá e desliga a farm, LG. Desliga lá em cima. Tá, olha só. Olha só. Presta atenção que eu vou explicar e você vai gravando, beleza? Tá bom. Nessa parte aqui, eu vou colocar a água, o bloco, o balde de água dentro do ejetor, tá vendo? Tá, você colocou o balde de água dentro do ejetor e aí? Vamos pular aqui por coisa de baixo. Vem. Aqui, eu vou fazer o seguinte. Eu vou colocar água fora. Eu vou colocar o balde vazio lá dentro, entendeu? Ah, daí uma vai mudar a outra, né? Sim. Aí agora, vamos cair aqui embaixo de novo. Vai ficar uma bagunça de água, mas depois arruma. Aqui vai ser diferente. Aqui, eu vou colocar o balde de água. Aqui é só o balde dentro, aí dentro, né? Ah, eu coloco agora? Tá. Então aqui a gente coloca o balde inteiro aqui dentro. Coloca também pra ficar bonito. Agora eu desço. E aqui você coloca a água inteira, né? Então eu vou colocar a água inteira e coloco o balde vazio lá dentro. É intercalação, galera. Coisa básica. Vai intercalando aí. É a última plataforma. A gente vai colocar o quê? Balde de água. Agora, LG, toda vez que a gente ligar essa farm, ela vai intercalar as águas e vai ficar um negócio muito massa, tá ligado? Olha só, LG, tá vendo que a água tá ativada? Sim. Na segunda camada aqui, ó, tá sem água, tá vendo? Uhum. E assim vamos esperar um pouquinho? Vamos esperar um pouquinho que ele vai tirar a água daqui e vai colocar água embaixo, ó, se liga. Ó, dele tirar água daqui, ativa daqui e vai trocando todas, ó. Vai trocando todas e vai intercalando. Isso aqui fica muito bom, porque vai nascendo muito mob, já vai sendo empurrado. Enquanto vai nascendo mais na camada de baixo, vai sendo empurrado também.
Delete. Finalmente. Olha quanto funil. Aqui tá pronto agora, é só farmar. Então vamos pra aquela plataforma aqui. Ah, o ideal, LG, é a gente fazer colocar vidro ali, né? Pra quando nascer Phantom, não ir matar o C. Porque geralmente você vai querer já sair farmando no tiro, você não vai? É, mas agora não, agora não. Já botei 8 chunks aqui que é suficiente pra carregar tudo, ó. O tema de água tá funcionando. Não tá aquela beleza, né, André? Faz um lagzinho, mas. Delete. Então agora é o seguinte: o que eu tenho que fazer é tirar o jogo do Pacífico pra começar a nascer os mobs. Eles vão nascer e cair, né? Só que a gente sabe que como funciona o esquema de eficiência do Minecraft. Então você pode dar uma saída rapidinha, por favor? Pronto, carregou. Então, galera, vou estar colocando na dificuldade normal agora. Vamos ver se vai estar nascendo muito mob. Ó, até agora nada, até agora nada. 3 creepers, 3 zumbis, mais 2 creepers, mais 2 zumbis. Ó, já tá nascendo um pouquinho, ó. Pode nascer ali embaixo ali também. Acho que fica mais pra trás aqui, ó, que nasce mais ainda, ó. Ó, já nasceu esqueleto, já nasceu aranha. Ó, tem esqueleto ali em cima, ó, eles estão tudo caindo, ó. E eles morrem na mesma hora que cai, meu Deus. E já nasceu mais aqui enquanto tá vindo aqui, ó. Já tá vindo aqui, ó. Beleza, mas Delete, essa mob farm aqui gera muito, só que nem vale a pena eu esperar uma hora pra ver quanto que gera, porque toda hora tá nascendo mob. Vamos ver quanto que gerou em um minuto. Mano, nossa, foi bem mais do que imaginava, Delete. Tem 30 carne de zumbi, tem quase um pack de pólvora, 30 linhas, 30 flash e 20 osso. Ou seja, LG, essa farm em um minuto, ela rendeu mais que a sua farm em todos os episódios. É, mano, essa farm em um minuto, aquela outra farm eu tinha que ficar, tipo, 2 horas pra pegar um pack de pólvora. Imagina então se eu deixo, tipo, 1 hora isso. Vai faltar baú. Eu vou deixar essa farm 20 minutos depois e vai ser o baú que eu vou usar na thumb, pode ser? Mas é isso, galera. Ó, ó, farm eficiente. De 0 a 10, essa farm é 3 trilhão eficiente. Número básico, sabe? Ó. Lembrando, velho, que ela é muito simples, cara. É muito simples essa farm. Então, a coisa que dá mais trabalho nela é fazer os funil. Só que você nem é obrigado, porque você pode muito bem só ficar passando lá embaixo e pegando os itens. Pode colocar um carrinho também. Olha quanto homem tá caindo. Meu Deus do céu, Delete. Então, mas é isso, galera. Espero ter gostado. Deixa o seu like, tá aí no vídeo todo dia da semana, às 1 hora. Então, passa aí. E é isso. Passa no canal do Delete. E nós falou. Opa, ó, Delete. Caraca, mano. Encheu uma hotbar nesse tempinho extra aqui da gente fazer isso. Meu Deus. Tô falando pra você, LG. Eu deixei farmando enquanto eu tava editando o vídeo. Tipo, lotou os baús, velho. Era muito, mano. Enquanto eu tava editando o vídeo, velho.